Chave de novo. Conversamos depois. Mimir, está me ouvindo? A minha voz está aparecendo? Sigrun? Sim! Ai! Como você tá falando com... Quanto tempo você tá me ouvindo? Eu não estava ouvindo vocês. Só tem uma coisa que eu preciso te dizer. Valhalla está descontente comigo. Quer me dar uma penitência? Provações para refazer minha lealdade. Eu não decidi o que fazer, mas queria conversar com você sobre isso. Sim, claro. Na próxima morte ou dor de cabeça do Kratos? Valhalla só vai te deixar passar por lá se você barganhar.
escudo, cara. Cuidado, atrás de você! Cobra um preço, mas pode valer a pena. Cuidado, atrás de você! A gente tirou um peso. Quanto mais Valhalla me faz revisitar minha vida com Oberon, mais as coisas parecem um sonho, o que é irônico. Na minha juventude, dormir parecia perda de tempo. Com a idade, comecei a valorizar um bom descanso. Quando preso, era minha única escapatória. Aí a necessidade de dormir passou totalmente. Eu não sinto falta do tempo perdido, mas... nossa, como eu sinto falta de sonhar! A mente só consegue se conciliar com ela mesma quando a consciência sai do caminho. Os desejos ocultos, as ansiedades, é como uma janela de Bifrost para as questões da alma. E Valhalla faz mesmo? É, e acho que não percebi o quanto precisava disso. Hmm.
ali o que Valhalla separou pra você. Agathe! Olha a esquerda! Ótimo, a gente já deve poder ir para a próxima área. Você me falou várias vezes de pessoas que você matou a serviço dos deuses. Qual é a desse capitão? Não teria encostado nada. A vida dele estava em minhas mãos. Ser tão cruel quanto eu fui. Esse homem não fez nada pra mim e eu tratei a vida dele como nada. Ele não era um deus que me manipulou ou me escravizou. Não posso me esconder atrás da minha sede por vingança. Ele era só um homem com medo de morrer, atacado e engolido por um monstro que ele não ia derrotar. Mas a Hidra era só um... Eu mostrei pra ele que era um monstro de verdade. Thank you.
Vejamos. Valhalla vai recompensar feitos específicos, é isso? Surpresa, seu brutamontes! Pássaro-dragão! Espero que te mate a picadas! Cuidado com a cauda, imbecil!
Ataque por trás! E tudo ficou mais difícil. Você esqueceu que rapidez é um fator aqui? O que Valhalla considera um desafio. Ah, não! A música não! Se liberta disso, cara! Você não queria ter quebrado o mastro e espetado a cabeça de todo mundo com ele? Você matou tudo. Ah!
Ele vai escolher? Interrompe, cabeçudo! Você tá devagar, hein? Você gosta mesmo de encarar uma luta difícil. De sangue de Valhalla.
sempre quer uma vantagem. Isso é um jogo pra você? Ah, o fim de mais um suplício. Eu tenho mais uma arma preciosa das minhas viagens para mostrar. Já quer ver? Se defende! Faz como eu, não se contenta. Confie nos seus instintos, Kratos. Sensação de mergulhar sua terra na escuridão. Eu não queria que sofresse, mas eu estava indiferente, consumido pela minha fúria e sede de vingança. Eu não perguntei isso. Qual foi a sensação, naquela hora, de deixar a escuridão tomar sua alma e tomar tudo o que você conseguia ver? Pareceu real. A escuridão vem, Hirke! Bicho, vai pra luz! Eu te vejo, Kratos. Você é um... Espera só! A escuridão vem! Mirke! Acha a luz! Me arme! Bicho, usa o seu escudo! Atrás de você, cara! Divertindo?
chega! Eu me rendo. Ótimo. Não acho que você não se importou, Kratos. Acho que você sofreu demais. E lidou com isso muito mal. Espera. É você restaurando o sol? Você pegou a carruagem de Hélio e colocou o sol de volta no céu. Mas se sacrificou no processo. Sim. Eu ia morrer. E fui salvo por Hélio. Mas essa lembrança aconteceu antes de eu matar ele. Eu ainda ia fazer o mal. Qual é o sentido? Que o seu legado sempre foi complicado. Que a bondade não é um destino, mas um exercício. O infortúnio pode levar qualquer um para a escuridão. Só podemos resistir com sabedoria e atenção. Você é mais habilidoso agora do que antes. Tem vozes melhores na sua cabeça, digamos. Acho que agora já basta. Você tem muito o que refletir. Sim. De volta para a praia. Você devia se orgulhar do seu progresso, Kratos. Até mais. Seja lá o que você está fazendo, parece que está progredindo. Talvez. Olha, eu sei que eu fiz você pensar que a gente esperava mais do que você podia oferecer. Eu só quero que você saiba que eu não estou pedindo para você mudar seu jeito ou quem você é. Nós tivemos que destruir um mundo para construir outro. Pegar cada pedaço e juntar eles com mais firmeza é uma chance rara. Você fez a diferença aqui. Para alguns, você é um símbolo de mudança. Muitas vezes, é o bastante saber que você faz parte do conselho. E nas outras vezes? Agora você tem voz. Mas você decide como usar ela. Sigro, por que Valhalla está questionando a sua lealdade? Achei que estava tudo bem. E está. Porque você está vivo. E eu não estou mais com dor. Mas minha transgressão teve consequências. Valhalla me penalizou. Não posso entrar agora, nem se eu quisesse. Na verdade, nem sei se vou poder entrar quando eu morrer. O quê? Não pode ser. Ninguém é mais digno de Valhalla do que você. Eu não merecia um sacrifício desses. Não é justo. Ninguém tem culpa de nada. Quando você faz o que o seu coração diz que é certo, nem sempre o resultado é o que você espera. Não significa que foi a decisão errada. Agora, por favor, a gente já manteve o Kratos muito tempo longe da jornada dele. Vão. Eu insisto. Depois nos falamos. Seu foco tá valendo a pena? É. Use isso. Sua capacidade de adaptação está se tornando sua maior arma.